Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Mateus, capítulo 6, versículo 1 a 6 e versículos 16 a 18. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos, fiquem atentos para não praticar a vossa justiça na frente dos homens, só para ser desvistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. Por isso, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando deres esmola, que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua mão direita, de modo que a tua esmola fique oculta, e o teu pai que vê o que está oculto te dará recompensa. Quando orardes, não sejais como os hipócritas que gostam de rezar em pé nas sinagogas e nas esquinas das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade, eu vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário. Quando tu orares, entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu pai que está oculto. E o teu pai, que vê o que está escondido, te dará recompensa. Quando jejuardes, não fiqueis com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens vejam que estão jejuando. Em verdade, eu vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça e lava o rosto, para que os homens não vejam que tu estás jejuando, mas somente teu Pai que está oculto. E o teu Pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Caríssimo irmão, caríssima irmã. Começamos hoje a bela aventura dos exercícios quaresmais que nos conduzem até a Páscoa do Senhor. Nós os iniciamos com esta Quarta-feira de Cinzas. Quarta-feira de Cinzas que não existe por causa do Carnaval, mas por causa da Páscoa. Quarta-feira de Cinzas, na qual o Evangelho que ouvimos nos propõe os três atos chamados atos de religião. Relacionamento com Deus, oração. Relacionamento com o próximo, caridade. Relacionamento consigo, o cuidado da vida, o equilíbrio do temperamento, da vontade, dos impulsos, jejum. Três propostas feitas pela igreja a serem assumidas livremente e alegremente por cada cristão é a estrada da penitência que nós iniciamos no dia de hoje que Deus nos dê a graça de ser fiéis respondendo ao convite que nos vem de nosso senhor é palavra de vida eterna